Fala galera, Murilo da Globo e Pedrosa trazendo um vídeo pra vocês aqui do 977 da Globo. Chegou aqui no terminal. Aqui como vocês podem ver aqui, ó, fechei tudinho aqui, painel tudo. Tá indo pra garagem. Tudinho bonitinho aqui. E se inscrever, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder as notificações do vídeo. Ui, tô cansado. Vou fazer o vídeo por fora para vocês. Pelo lado de fora, aqui, ó. Aqui é para vocês aqui na frente. Tá sem o nome, que tá se ajeitando. A placa aqui, ó. Subúrbio. Aqui para vocês. Beleza? Fica com o vídeo aqui. Fui!